este ano, uma jovem atriz que surgiu em Malhação e que já conhece o sucesso como cantora. Uma história de sucesso se iniciava. Minha raça de novo no mar, um instante, um olhar. Tudo foi muito rápido, tudo está sendo muito rápido pra mim. E é muito assustador isso. Eu lancei um CD, começou a vender bem pra caramba, e os shows, e logo em seguida já se cogitou um DVD. Eu falei, não! Toda vez eu me pergunto, quem será que pode completar esses versos mudos que escrevi pra tentar me convencer? Do que isso que minha mãe é? Mas eu posso ajudar o meu pai. Eu posso tirar ele desse vício, afastar ele desse caminho. Sofri horrores, adorei. Odeio você, mãe! Eu odeio! Odeio você! Olha que desde quando você se preocupa com meu pai? Você odeia ele! Eu não odeio seu pai, Marina. Eu tenho pena dele, ele é um homem... O escurinho no cinema, chupando tropas de anis, longe de qualquer problema, perto de um final feliz. Debra quer Gregory Peck. Não vou bancar o santinho, não. Minha garota é meio eu sou Chico Valentino. Mas de repente o filme pifou. E quem leva o prêmio Multishow de revelação é? Quem é? Fala aí. Ele, Lê. Marjoriciano. Bom, tá muito mais pop, assim. O CD anterior era muito mais pop rock, talvez. Eu acho que esse tá... O que eu queria, tinha por objetivo, era que esse CD fosse pop, esse repertório fosse pop, essencialmente, mas que ele tivesse uma coisa moderna e que bebesse um pouco, talvez, num clássico, num blues. Então, a gente conseguiu juntar esse bem molado aí e fazer esse repertório onde tem... faixas que tem programações, coisas mais eletrônicas e faixas que estão mais cruas, que a gente brincou mais com, de repente, um baixo, um piano e, sabe, um som de vinil. O que você quer que você cante? Você vai te dar prazer em cantar? Não, uma coisa que ela não canta normalmente. Tá. Beatles. Beatles, pode ser. Oh, oh. Darling, if you leave me, I'll never make it alone. Boa noite, senhoras e senhores! O que eu faço agora? Pode fazer um som também, não pode? Pode. Então, vamos lá, vamos pro palco com os juízes agora. O que você vai tocar pra gente, Marjorie? Vamos tocar tatuagem.
isso vai fazer, sendo bem direto. Seus pais morreram. Sua avó Adelmara e a dona Gabriela não estão mais entre nós, eles deixaram você. Pera, posso ser tenor. Agora só plano, tem um amiguinho nosso lá em cima, da Bahia. Me dá uma folga agora? Pelo amor de Deus, hein? Dona, receba essa aliança. Em sinal do meu amor, da minha fidelidade. Do pai? Você... Do pai, do filho. Espírito Santo. Pode pegar? Pode. Pode beijar a noiva. Que é sua essa dor e choro que te